Olá, seja bem-vindo e bem-vinda ao Missão Educar, o programa onde a educação é a estrela principal. E você pode, desde já, manter contato com a gente através da telinha da TV. Mande aí a sua participação, a sua pergunta, a sua dúvida, a sua crítica, o seu elogio. E você sabe que nós também temos nosso e-mail. Para quem quiser nos escrever durante a semana, nós temos o e-mail missãoeducar2012@gmail.com. missãoeducar2012@gmail.com. E nós temos lá no Facebook nossa fanpage, né? Para você curtir e receber todas as informações, vai lá, Missão Educar. E também temos nosso grupo, né? Que tem muita gente interessada em educação, que participa, interage, posta lá. Procura lá o grupo Missão Educar, que você vai achar, se inscreva lá e você começa a participar com a gente. Bom, e para quem sempre nos pergunta aí do professor Edson Moreira, como é que eu faço para saber o que, que ele pode fazer por nós aqui, pela nossa cidade, pela nossa escola, nossa empresa. É, ele atua nas cidades, nos municípios, nas escolas, nas empresas, na área pedagógica e também na área andragógica e RH. Então está na tela aí alguns dos principais trabalhos que ele realiza. São apenas alguns que estão aí, claro, né? Ele faz workshops, palestras, cursos, convenções, olha, tanta coisa, né? E aí você pode entrar no site dele, que é o www.edsonmoreira.com.br, onde você vai conhecer a infinitude de temas que ele trabalha e também os 16 livros dele. Logo, logo está dizendo que vai chegar o 17º aí. Vamos aguardar, né? E aí então você entra lá e pesquisa e interage com ele, bate um papo e você vai ser muito bem atendido. Falando nele, vamos então cumprimentar. Ele está aqui conosco hoje, ó. Bacana, né? Bom sempre, professor Edson Moreira. Bom sempre, Serrano. E mais do que nunca, cumprimentar os nossos web internautas, né? E dizer que hoje o programa vai estar recheado de conteúdos muitas vezes, gente, que a gente pensa na educação. Por isso que na abertura do programa, a amplitude da educação nesse país, no mundo todo, ela não se restringe àquela questão da sala de aula. Porque educação, aprendizagem, é em todos os segmentos da sociedade. A gente está na rua, está aprendendo. Está dentro de casa, está aprendendo. Aprender não é somente na escola. A escola talvez seja muito mais o ensinar, porque é aprender em qualquer lugar. E hoje nós vamos ter uma bela aprendizagem aqui sobre segurança do trabalho. A gente vai falar aqui hoje, nosso tema de hoje, gente, é parcerias aprimorando a educação. Como o senhor Moreira muito bem disse, educação cabe em qualquer lugar, em todo momento, né? Então, vocês estão vendo nas minhas costas aí agora o logotipo da BPA, Associação Brasileira para a Prevenção de Acidentes, que é uma entidade que foi fundada em 1941, se antecipou às leis trabalhistas que tiveram 2 anos depois. Olha só, ela trabalha na área de treinamento, educação, visando a prevenção de acidentes, né? No trabalho especialmente, para preservar vidas e também para preservar as empresas, que também sofrem muito com esse tipo de problema. E também ela presta assessoramento técnico às empresas para que elas tenham aí uma boa qualidade na sua segurança do trabalho, e segurança e medicina do trabalho e também agora meio ambiente. E está conosco aqui o diretor superintendente da BPA, que vai nos contar um pouquinho sobre essa instituição. Boa tarde, Milton Pérez. Então, na verdade, eu vou pedir para o Pérez repetir o que ele falou, porque o microfone dele estava desligado. Então, você pode falar novamente, Pérez, sobre a BPA, sobre você? Olá, olá, olá. Obrigado, Serrano. Obrigado, professor Dirceu. Muita satisfação e orgulho. Estou aqui novamente. Puxa vida, e isso só nos dá prazer demais em poder trazer um pouquinho do que a gente está vivenciando nesse mundo de Deus, e na parte educacional e cultural, onde a BPA tem fincado pé desde 1941. Então, vamos fazer algumas perguntinhas para esclarecer um pouquinho mais, que a BPA é um mundo, né? 75 anos, né, Diceu? É muita coisa, né? É muita coisa. Então, o Pérez, a BPA São Paulo, que é onde você é superintendente, né? Existe também a BPA Rio de Janeiro, né? Exatamente. São as duas unidades. Aqui em São Paulo, o que a BPA faz assim no dia a dia dela? Bom,
A BPA, voltando a dizer, ela foi fundada exatamente em 21 de maio de 1941, portanto, há 75 anos atrás, através de um grupo de empresários que veio entendendo que era muito importante a preservação da integridade física dos seus profissionais. E, por conta disso, tinha aí exatamente um binômio: preservar a integridade física dos seus profissionais e, por consequente, o profissional saudável, sadio, ele passa a ter uma produção muito mais tranquila e aumenta a produtividade da própria organização e a perenidade dessas próprias organizações. Então, esse grupo de empresário funda, lá em 21 de maio de 41, a Associação Brasileira para a Prevenção de Acidentes, cuja sede é no Rio de Janeiro. Isso aconteceu lá na época, na Rua Candelária, só que hoje está exatamente na Avenida Rio Branco, 37, 18º andar. E aqui em São Paulo nós temos a sucursal chamada BPA São Paulo, e da qual a gente tem o orgulho de estar presente desde 1995, objetivando, como você bem disse no início, a preservação da integridade física do ser humano e fazendo com que as organizações fiquem perenes dentro deste mundão de Deus aí. A BPA, ela é Brasil inteiro, cada estado tem a sua representação, o seu departamento, ou como que é? Existe um geral, como se fosse um conselho federal da BPA e os estaduais? É bem assim, professor Dirceu. A BPA é a nível nacional. Então, tem a sua sede matriz lá no Rio de Janeiro e tem tantos conselhos quanto for necessário serem criados em toda a federação, em todos os estados do Brasil. E em São Paulo, nós temos exatamente o CORESP, que é o Conselho Regional do Estado de São Paulo, batizado de ABPA São Paulo. E lá no Rio de Janeiro temos o CORERJ, que é o Conselho Regional do Rio de Janeiro, ABPA Rio de Janeiro, e a própria ABPA Nacional. Cada qual dessas ABPAs tem o seu presidente e a sua estrutura. Então, aqui em São Paulo tem essa estrutura da qual a gente faz parte e está comandando desde 1995. Nós estamos vendo aí já o centro de treinamento da BPA, né, Pérez? Ah, perfeitamente. A BPA de São Paulo fica em que lugar? Nós estamos exatamente situados hoje aqui na República, né? Nós estávamos antigamente na Praça da República, 473, segundo andar, e agora estamos exatamente ali bem próximo da Avenida São Luís, que é exatamente... Na Rua Araújo ali, isso, no 70, né? Isso, no Rua Araújo, perfeito. No 70, sétimo andar. Sim, e sim. Lá no conjunto 72, 73, dotado de todo requinte para fazer um trabalho de capacitação, de treinamento na parte técnica e teórica. Sim, então, sim. É assim que nós estamos até hoje. Até eu pedi para o Rodolfo voltar novamente as fotos que ele colocou enquanto você falava, Pérez, porque é uma coisa assombrosa a gente ver em pleno centro de São Paulo um centro de treinamento preparado como este aí, né? Uhum. Estamos aí vendo o pessoal fazendo exercício de corda, de amarração para poder subir em altura e tudo mais. E olha, nós temos alguns equipamentos ali, né? Que são equipamentos de treinamento, tanto de altura como de espaço confinado. É uma coisa muito complicada. E aí está também um lugar, né? Essa parede aí, laranja, atrás dela, tem todo um labirinto, né, Pérez? Todo o trabalho de espaços confinados que nós temos, né? Inclusive, nós temos exatamente a parte de trabalho em altura, que é o grande top hoje, a necessidade das empresas, principalmente na área da construção civil, e principalmente também com relação às empresas que fazem trabalhos de fachada, não é? Mesmo porque os meninos estão hoje trabalhando em alturas imensas, e se não tiver um treinamento adequado, as proteções adequadas, cujos ensinamentos nós temos essa expertise, já há muitos e muitos anos, poderá ter problemas seríssimos com a saúde desses profissionais, com possíveis quedas, como já tem acontecido em muitos lugares que não se dão a esses cuidados. E juntamente com a parte de trabalho em altura, a BPA tem também os espaços confinados. Há pouco a gente estava observando o espaço confinado, que é onde também ceifa muitas vidas, onde uma Sabesp, por exemplo, uma Eletropaulo, que trabalham nessa chamada herbes, que são exatamente esses buracos que vocês encontram no meio das ruas e tudo mais,
Esses são espaços confinados, traiçoeiros, onde tem que ter muito cuidado, um treinamento específico para vigias, para profissionais entrantes e para supervisores também de entrada, né? Então, tudo isso aqui a BPA vem desenvolvendo já há muitos anos e ela se encaixou como uma luva nas necessidades do Ministério do Trabalho e Emprego em executar essas tarefas com profissionais altamente gabaritados, né? Então, a nossa instituição ela é ilibada, né, no mercado. Agora, né? Inclusive, Pérez, tem dois aspectos que me chamou a atenção no material que a BPA nos enviou. Uma que ela faz parte de uma associação latino-americana de segurança do trabalho, né? Você pode dizer um pouquinho sobre isso? Essa associação chama-se ALACET, né? Associação Latino-Americana de Saúde, Segurança e Higiene do Trabalho. Ela é, na verdade, a BPA ela é membro ativo, uma das fundadoras junto com a Argentina. Então, a BPA, aqui em São Paulo, representa o Brasil nessa instituição, nessa associação latino-americana. Então, tem países como Argentina, Uruguai, Paraguai, e também chega a avançar para a Europa na parte da Espanha, onde temos a Fundação MAFRE como associada conosco, né? O México também tem trabalhado com muita intensidade. Então, essa associação, a cada 2 anos, ela migra para, aspas, essas ABPAs que existem em todos esses países, né? Então, um trabalho maravilhoso, um intercâmbio, e onde se levam moções para os seus países na área de segurança do trabalho e medicina ocupacional. E a BPA, ela é tida também como entidade de utilidade pública? Ah, puxa vida, perfeito, foi muito bom você colocar. A ABPA, ela é sem fins lucrativos e de utilidade pública conforme decreto federal. E isto é um diferencial da ABPA, mesmo porque isso é vinculado ao Ministério da Justiça, e aonde a gente presta toda uma informação anual para obter esta revalidação de utilidade pública. E não é simples, não. Para obter isso, haja fôlego. Então, ela está com uma grande responsabilidade nas mãos, junto com o Ministério do Trabalho. Sim, sim, com o Ministério do Trabalho, Emprego e Previdência hoje, né, coligado, né? Haja vista que a BPA já fez grandes trabalhos junto com o Ministério do Trabalho e Emprego, formando aí centenas de milhares de profissionais a custo zero para os profissionais e colocando essa mão de obra e qualificando como pedreiro, azulejistas, eletricistas e tudo mais. Um trabalho imenso, que deu muito desgaste para a BPA, que não foi fácil não, porque tem que manter a qualidade, né, e ao custo zero para os profissionais. Foi muito importante esse vocês trabalho. Quando dão treinamento lá, vocês dão treinamento os mais diversos possíveis, por exemplo, a formação do técnico de segurança, a BPA também faz isso? Dirceu, se me oportuniza dizer que a BPA já foi, inclusive, junto ao Ministério da Educação, nós já tivemos o curso de formadores de técnicos de segurança do trabalho aqui no Brasil. Nós já fizemos isso em parceria com a Fundacentro, né, que é um braço direito na área científica com o Ministério do Trabalho e Previdência Social. Então já fizemos isso sim. Depois, passados os tempos e tudo mais, a BPA deixou que outras organizações desenvolvessem essa parte de técnicos de segurança que do trabalho. Hoje, né, Serrano, está no âmbito praticamente até das universidades, porque se especializou. Isso. O que era antes uma coisa, vamos cuidar ali da segurança, hoje virou uma especialidade. Né? Interessante que tanto a BPA acompanha toda essa história, Disseu, como também o Pérez, o Milton Pérez, porque eu sei que o Milton Pérez ele transformou-se em inspetor de segurança do trabalho em 1969, quando ele trabalhava na rede ferroviária federal. Não é, Pérez? Eu preciso tomar cuidado com o Serrano. Ele está muito conhecido, ele está conhecendo muito a minha vida. Então, é verdade. Foi exatamente nesse zito de 68. E se posso contar uma historinha? Essa historinha foi muito interessante, professor Dirceu. Trabalhava eu na rede ferroviária federal, naquela oportunidade. Eu entrei em 63. 1963, em 1 de novembro de 63, na rede ferroviária federal, concursado. Não fui puxado por ninguém, não. Só que eu era seletista. E naquela oportunidade surgiu um início, lá em 68, a necessidade da rede ferroviária federal ter exatamente
o seu momento de ter dentro das suas instalações a criação da área de segurança do trabalho e medicina do trabalho também. E aí queriam saber exatamente quem é que poderia galgar o degrau de encarregado de prevenção de acidentes, higiene e segurança industrial de Santos a Jundiaí. Ave Maria. E aí procuraram saber quem era o profissional que poderia ter dentro dos seus quadros algum perfil que se assemelhasse a isso. E eis que de repente, nada mais que de repente, ou quem sabe lá de cima veio uma força maior e fala assim, aqui está o cidadão. Então Milton Pérez se apresenta. Eu fiz exatamente um curso de inspetor de segurança do trabalho. Também não me pergunta por quê. Mas eu me lembro ainda. Eu não sou tão, tão novo também, não. Que eu me lembro do bem que era o termo inspetor de segurança, né? Pois bem. Então eu fiz, foi exatamente na rua Marquês de Tu, 88, oitavo andar, com o professor Berlink, né, sua esposa Silvia, que era uma coisa muito interessante. Eram poucos os profissionais que estavam formados à época. E eu acabei tendo a oportunidade de apresentar ao Dr. Francisco Valdemar Salles, que era exatamente o diretor responsável do Departamento de Assistência ao Ferroviário. Está com a memória, meu. Está com a memória. Quando a gente, quando a gente avança, mestre, com 73 anos de idade, a gente tem a memória. De hoje está difícil, mas as que estão lá estão gravadas. De ontem tudo bem, né? Mas já esperança memória. Eu também oportunidade lembrar o nosso internauta o seguinte, gente. É uma área, digamos assim, pouco conhecida, mas as normas de segurança de trabalho que existem hoje, elas foram criadas a partir de 1978, quando também foi criada a figura do técnico de segurança do trabalho. Até então, até 78, tudo era tentativa de boa vontade, imaginação, ou a geração do Milton Pérez participou disso, a geração do seu Moreira também participou disso. E seu Moreira trabalhou muito tempo em RH, o Pérez também, são dois homens de RH aqui, que trabalharam em grandes empresas multinacionais, os dois, né, sabem disso. E de lá para cá, então, foi ficando mais fácil, muito mais cursos e tudo mais. Aí você pode recorrer à BPA, pode recorrer à Fundacentro, né, e outras, como tem hoje o SENAC, o SENAI, etc., que vão ajudando. Mas naquele tempo era tudo na raça. Agora, graças a eles, os acidentes de trabalho do Brasil diminuíram muito. Nós ainda temos muitos acidentes, né? Nós temos aí uma faixa, hoje, de 400 mil acidentes de trabalho por ano, com cerca de 3 mil e tantas mortes por ano, e mais de 115 mil pessoas que têm que se aposentar por invalidez. Isso é um absurdo ainda. Mas naquele tempo, com muito menos trabalhadores, os números eram mais feios. Então, amigos, agora a gente vai, depois desse preâmbulo com Milton Pérez, a BPA, e o Dirceu Moreira participando muito aí nessa primeira parte, nós vamos aí mostrar para vocês, né, a GB Doyan, que é aquela empresa que é a arte em criação impressa e digital, visual, de primeira qualidade. Então você pode comprar lá, você pode pegar, pode ter lá o seu logotipo, a sua publicidade para jornal, para revista, o seu visual para site, o seu livro, a sua capa do livro. Olha, tudo que você pensar em impresso ou digital, na parte visual, é com a GB Doyan. Ela tanto cria, como também produz, é claro, né? Como também, se você quiser mandar um rascunho lá para ela, em cima da sua ideia, ela faz toda uma criação muito artística, né? E apresenta para você. Vamos ver agora um filme, gente, em que a GB Doyan recebeu um rascunho de um convite de casamento, né? E aí ela transformou num convite maravilhoso que os noivos adoraram. Vamos ver.
Viram aí? É uma maravilha, gente. Entra no site da GB Doyan, gbdoyan.com.br, ou então lá no Facebook GB Doyan, e você vai ser muito bem atendido, vai ficar muito feliz com a alta qualidade do que a GB Doyan oferece. Então, voltando agora aqui à nossa conversa, né? Milton Pérez, essa parceria com a Unicosta, né? Qual que é o objetivo da BPA nela? A BPA, ela, na verdade, como ela desenvolve especificamente toda a parte técnica, capacitação e tudo mais, nada melhor do que termos uma universidade com a chancela MEC para estar desenvolvendo e ampliando, dinamizando cada vez mais a parte de segurança e medicina do trabalho, com uma universidade, de tal maneira que podemos dar um plus exatamente na parte de segurança do trabalho a nível superior. Então, nós poderemos, conjuntamente com a Unicosta, que é uma parceria maravilhosa, desenvolver por este lado, aonde nós vamos ter profissionais altamente também gabaritados e fazendo com que a segurança do trabalho seja um must, que seja exatamente o principal produto a ser colocado no mercado de uma maneira profissional, como sempre foi, porém agora com a parte do nível superior. É esse o grande objetivo e com o selo, com a chancela do Ministério da Educação e Cultura, que é o MEC, da qual a BPA também já teve lá no passado e que hoje está resgatando e continuando e fazendo essas parcerias e com ensinos à distância, com qualidade, com seriedade profissional. À distância, onde vai ter a parte que envolve presencial e também a parte teórica, fazendo exatamente a interface e fazendo essa educação diferenciada à distância. Porque precisa tomar um pouco de atenção aí, porque nós pesquisamos demais para que a gente possa desenvolver um treinamento à distância com seriedade, com capacidade técnica, de maneira a dar como se tivesse junto, é uma parte de interação professor-aluno. É isso o grande objetivo. Não é fácil, não. Você fazer um curso à distância, ele tem que estar muito bem elaborado, muito bem preparado, porque uma parte pode ser dada à distância, mas outra parte prática não tem jeito de não ser presencial, né, Serrano? Agora, Serrano, eu gostaria de lembrar o Milton, que é o seguinte, essa questão que a gente está falando sobre segurança, dá-se a impressão de que é um assunto fora do contexto educacional. Mas ele está muito dentro do contexto educacional, porque, veja, a gente falamos empresa, mas a escola é uma empresa. A escola tem que atender às normas de segurança. Portanto, a gente está falando de uma situação que envolve hoje, Milton, muito essa questão da segurança nas escolas. Cara, a gente não vê isso. Nós estamos verificando isso acontecer. Quem sabe, ao ir isso para um banco de uma escola, de uma universidade, isso tome um outro sentido. Porque crianças se machucam todos os dias nas escolas e caem, são rampas, são degraus, são falta de uma segurança adequada para a mobilidade da criança. E isso é importante a gente falar, porque como o programa Missão Educar, ele tem a finalidade de esclarecer a educação sobre todos os pontos de vista. Uhum. E esse é um deles. Uhum. Então aí eu me permito fazer uma pergunta para você. Não vai sair fora do contexto, não, porque está dentro do foco da educação. O que que a BPA tem feito para levar algum programa de educação de saúde, de meio ambiente, ou da segurança mesmo, para o interior das escolas? Olha, professor, nós temos já, inclusive, um projeto, há algum tempo atrás, e estamos exatamente analisando com bastante propriedade, porque uma escola é como se for uma empresa. Exatamente. Não é? Então, lá dentro você tem exatamente seres humanos, como tem em todas as organizações, e ali com um diferencial, onde você tem os jovens, os meninos, as meninas, as crianças e os adolescentes, e eu estou já querendo dar um pulo mais para as próprias escolas de onde tem o adulto, não é? Então, falando mais na parte da criança, este projeto nosso, simplesmente ele vai desenvolver onde temos que estar dentro das organizações, chamada escola aqui no caso, verificando se ela está realmente segura
para proporcionar a que as crianças ali estando, seus professores e tudo mais, estão devidamente adequadas a essas condições para que não tenha a ocorrência de possíveis acidentes? O senhor colocou com muita propriedade, uma criança ela é imprevisível, assim como é no lar. Então, a residência, que é um celeiro de acidentes, isso, só que não vem ao mercado, quantas vidas podem ter ficado à mercê de problemas seríssimos? Idosos, as crianças. Veja as quinas que tem dos móveis, que na verdade tem que ter as proteções. Não vamos nem discutir essas coisas das quinas, que um dia nós falamos isso aqui. Olha, é uma coisa impressionante. Porque tudo tem quina. Agora, vai na escola e entre na escola e comece a observar se aqueles brinquedos estão seguros. Será que, na verdade, está adequado o local onde os meninos praticam? Ergometricamente falando, está adequado aquele brinquedo? E olha, eu vou levantar mais uma bola aqui para os senhores, que é o problema da saúde dos professores. Não é? Eles não têm quase acidentes, têm poucos acidentes. Mas a saúde do professor, nós estamos testemunhando aqui, Milton Pérez, já com 4 anos de Missão Educar, que é uma loucura. O Moreira sabe muito bem o que eu estou falando, que você pode dar uma pinceladinha de seu nisso? Olha, a situação dos nossos educadores na escola, questão de saúde, é um problema um problema muito sério. Nós temos, em média, de 48% dos nossos professores com estresse. E estresse leva ao afastamento. Estresse leva a um acidente. Rapidamente. E aí as escolas estarem preparadas de uma forma adequada para receber tanto problema. Não é só uma criança, não, viu? Sim. Eu já vi coisas absurdas assim, em escolas que eu procurei ver em volta assim, se tinha um extintor. Parece que extintor é uma coisa que deixa feio o ambiente. Parece que enfeia o ambiente, né? Então a gente observa assim, o professor tem essas condições. A questão de saúde do professor é uma questão muito séria, a questão da voz, né, Serrano? A questão do. Que tem muitas escolas que ainda usam o giz. Também, né? Usam o giz. É o bullying. A questão da né? alergia ao giz. Ainda se tem muitos professores com problemas de afastamentos, né? E que isso tudo leva o professor a um desgaste. Esse desgaste contribui. Sobremaneira para uma situação de acidente. De sem trabalho. Dúvida. Você fica vulnerável, não é? Não é só as condições inseguras. Claro. Pior do que as condições inseguras, porque as condições inseguras você vai lá e... Mas o ato inseguro. Como você falou, a criança é imprevisível. Não dá para ficar prevendo que aquela criança vai... Ela não tem noção, não tem o conhecimento suficiente para saber que aquilo é perigoso, onde ela vai subir, onde ela está descendo, do que ela está correndo. Ela não tem esse conteúdo da realidade do acidente. E aí nós estamos presenciando muitos pequenos acidentes que, aliás, não são não registrados, viu? Assim, ah, claro. O Mito Pérez falou isso não é registrado. Se fosse registrado... Isso aí leva lá para a farmácia, lá, não sei o quê, pronto-socorro. Agora, Milton, eu não queria deixar passar em branco uma coisa que é muito importante, não é? O Disseu falou de que, de fato, as escolas são empresas. A BPA, ela presta um assessoramento para as empresas. Sim. Ela tem a sua área de engenharia, os seus técnicos de segurança e tudo mais, a sua medicina, né? Para poder socorrer as empresas nessa área. Né? E você pode dar uma pinceladinha sobre esse tema para nós? A BPA, ela prima exatamente para fazer com que as organizações tenham essa palavra assessoramento, porque ela tem que verificar a sua parte de produtividade e tudo mais e deixar para que especialistas façam este lado, que é exatamente a parte de segurança e medicina ocupacional. Eles têm lá dentro, sim, o seu corpo dirigente, o SESMIC, né? Tem lá os seus engenheiros, tem lá os técnicos, tem lá os seus enfermeiros e tudo mais. E aí, a BPA, como é neutra dentro dessa situação, ela se encaixa como uma luva para dar assessoria a essas organizações na parte de saúde ocupacional, na parte de segurança do trabalho e na parte da prevenção de acidentes por consequência. Então, a BPA se presta
com seus engenheiros, com seus técnicos, a dar essas assessorias, dando palestras, dando falas e daí para frente. Eu vou dar uma cutucada mesmo. Você falou de empresa, como nós estamos vendo assim. Claro, empresa tem a parte andragógica, que é a arte de ensinar o adulto. Tá bom. Mas é assim, você não falou. Você já viu alguma escola com um técnico de segurança? Você já viu o quê? Alguma escola tendo contratado um técnico Nunca. De segurança? É, sabe que se tem a legislação? A legislação, né? A legislação, ela quantifica, olha, quantos funcionários tem que ter para ser obrigado a ter um técnico. Porém, Odisseu, você lembrou muito bem, você pega plantas de universidades aí, de escolas grandes, mesmo colégios, que são complexas, são grandes. Labirinto, pô. É, labirinto. Ali caberia, sim, perfeitamente um técnico de segurança no trabalho, né? Em alguns casos, um técnico de enfermagem, para manter lá um ambulatório, alguma coisa. E, de fato, está todo mundo esperando a lei forçar. Só que vem vindo aí o E-Social. O E-Social é uma fiscalização eletrônica que vai ser o Big Brother, vai estar presente em todos os lugares. E vai chegar uma hora que todas as escolas também vão ter que ter o seu aparato. E aí não vai manter aquela legislação. Quantas pessoas tem que ter ali para ter um técnico? Não. Qual é o perigo que tem ali? Então precisa ter um técnico. Exatamente. E a BPA, ela já está com um projeto, realmente. O Milton Pérez reclama que eu sei muita coisa, mas a gente tem que investigar, né? A nossa jornalista, é isso mesmo, né? Eu já posso revelar para vocês, espectadores aqui do nosso teleinternautas, que a BPA está firmando uma grande parceria com a Acerplan para prestar serviço de assessoria de segurança para as escolas. Ah, muito bem. Tá certo? Muito então, bem. Neste início de 2017, haverá uma grande reunião. O Beto Pérez, você me desculpe revelar, mas já estou falando. Marino Menor, se me perdoe também, da Acerplan. Tá, mas tudo, tá tudo nós já estamos aqui colocando isso na mesa, porque vai ser sensacional. As empresas vão ter uma certificação da BPA, olha que coisa maravilhosa. Nossa. A sua escola terá uma certificação da BPA de que a escola é segura. Isso é um diferencial fantástico, né, Luciano? Nossa, demais. A uma hora... chancela, né, de 75 anos do mercado prevencionista. É. Agora, veja bem, a hora que uma escola tomar essa postura para si, esta responsabilidade para si, ela acaba de realmente fazer um grande diferencial para a escola, até para a questão de atrair matrículas. Sim, sem dúvida. Matrículas, sem dúvida. Porque, veja bem, se o pai sabe que o filho vai estudar numa escola, que essa escola recebeu um certificado, que é uma escola segura, e que tem gente na escola preocupada, quantas escolas estaduais ou municipais ou outras que eu passo por aí, perfeito, escolas particulares, que tem mais do que o suficiente número de pessoas para você ter um técnico de segurança. É. Não existe. As escolas estão muito preocupadas. Nós estamos brincando. A segurança patrimonial e pessoal. Terá aqueles seguranças, fortões ali. É. Mas não estão preocupados com a segurança. Exatamente. Estão preocupados com o leão de chácara e não com segurança. É. Com segurança, efetivamente, dos seus entes queridos que estão lá dentro, que no fim todas aquelas quem pessoas... Quem é mais precioso, queridos, né, Pérez? Claro. Quem é mais precioso para qualquer ser humano que o seu filho, né, o seu sobrinho, o seu neto, que está ali na escola? Então, aguarde essa parceria também. Olha, nós vamos fazer um outro programa depois, trazendo o pessoal da Unicosta para falar dessa parceria, né? Porque a coisa é um assunto muito palpitante, realmente. Eu só abriria, então, a palavra aí, nesses últimos minutos que nós temos poucos minutos, para que o Milton Pérez coloque alguma coisa que o Abelhudo aqui não descobriu, não perguntou ainda. Tá certo? Se tiver mais alguma coisa para... E também falar da BPA um pouquinho mais. E vamos aí repetir o endereço, né, na Rua Araújo, 77? Não, número 70. 70, desculpa. Sétimo andar. Isso aqui em São Paulo, né? Agora, para ficar mais fácil, Pérez, no final do programa nós vamos aí colocar o site da BPA, porque quem não está em São Paulo, nós somos vistos no mundo inteiro. Então, se você estiver mais próximo, tá aí, ó. Tá aí o site da BPA, entra lá, porque tem endereço, telefone e os e-mails da BPA São Paulo, e da mesma forma a BPA Rio. Se você estiver do Rio para cima, para o Nordeste, para o Norte, você pode recorrer à BPA Rio de Janeiro. Isso mesmo. Se estiver de São Paulo, Mato Grosso do Sul, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, você pode recorrer à BPA. E se você estiver fora do Brasil, pode também recorrer à BPA, porque a BPA te indica para a sua correspondente, co-irmã, de qualquer parte da América do Sul, porque ela é membro dessa entidade sul-americana,
também tem a Espanha participando, de segurança do trabalho, não é verdade, Pérez? É, latino-americana. É, exatamente. Olha, Serrano e professor Dirceu, falar de segurança do trabalho é uma coisa muito gratificante, sabe? É uma coisa muito gratificante. Eu já milito nesse campo, puxa vida, desde 68, desde até antes disso eu já estava trabalhando, e a história se repete. A história se repete e, lamentavelmente, necessário, né, permanentemente estar, como diz o escoteiro, sempre alerta, sempre alerta. Sempre não alerta. Tem conversa. Se não estiver dessa forma, não se consegue. Pode vir a informática, pode vir o que for e tudo mais. E esse social, que parece um bicho papão que vem vindo por aí e tudo mais, atenção, fiquem atentos. Isto veio para ficar. Tem muitas empresas ainda que acreditam que mais, vai mudar, não vai ter coisa nenhuma. Esqueçam esse lado. Veio e veio para ficar e para ajudar. Vai ser sensacional, vai ser espetacular para todas as organizações, vai ser cruzamento de informações. Aconteceu uma entrada do cidadão dentro da organização, ele já está cruzando com a Secretaria da Fazenda, já está com o Ministério do Trabalho, já está com a Previdência, e aconteceu qualquer acidente, automaticamente já vai estar registrado. Então, tenho certeza que isto vai minimizar significativamente o número até de ocorrências de acidente do trabalho, porque vai vir à tona o número verdadeiro de acidentes do trabalho, porque vai ser obrigado a ter o registro a um clique, e não tem conversa. Não precisa nem ter fiscalização dentro das organizações. Tudo vai ser automatizado, é sensacional. Se preparem empresas para a área de segurança do trabalho, que vai ajudar, vai ficar maravilhoso. Eu estou muito feliz porque a BPA sempre objetivou a preservação da integridade física do trabalho, e agora vai ser online. E a coisa vai ser muito rápida. Muito rápida. Vocês não imaginam o quanto vai ser importante. Então, a BPA está aqui, somando esforços com o governo federal, com as instituições de ensino, e fazer como o professor Dirceu disse aqui, as instituições de ensino têm que ter lá dentro, sim, um especialista, tem que ter lá assessoria. E a BPA está aí, aberta para fazer essa assessoria a qualquer instante e tudo mais, fazer palestras graciosas, para fazer orientações, que esse é o nosso mistério. A BPA, desde 41, fazendo esse trabalho maravilhoso, de cunho até, que já foi filantrópico, hoje é de sem fins lucrativos, mas de utilidade pública na sua essência. Muito bem. BPA, por mais essa iniciativa, nós falamos de duas aqui. Mas essa notícia que você deu, pô. É, exatamente. Escola certificada para essa parceria com a CERPLA. Nossa. É o selo, né? O selo da BPA. Puxa, quando o seu marido pensar que ele vai ter as férias agora em janeiro, nós estaremos lá conversando com ele, né? E queremos trazer novamente o Milton Pérez e o Marino aqui para falar dessa iniciativa, né? Porque realmente é uma coisa assim, tanto a CERPLA como a BPA são duas organizações de vanguarda, né? E a BPA, ela viveu 75 anos, por isso, ela sempre foi de vanguarda. E a CERPLAN, que aliás ganhou 4 prêmios top, é verdade, não é? Em educação, né? A gente depois vai falar um pouquinho mais disso aqui. A CERPLAN ganhou pela 4ª vez consecutiva o prêmio top de educação, né? Pela sua excelência de trabalho, e aí ela vai se juntar à BPA para poder certificar as escolas. Então, Milton Pérez, inspetor Milton Pérez. Inspetor da época. Olha, muito superintendente Milton Pérez, muito agradecemos aí. Inspetor superintendente. É, uhum. Agradecemos demais a sua presença aqui. Um abraço a todos lá, os seus companheiros da BPA. E a BPA é uma grande bandeira. O professor Dirceu Moreira, ele é um fã da BPA também, porque ele acompanha essa jornada toda. E nós fizemos votos de que a gente tenha aí mais notícias sempre para poder levar de novidades para o bem do trabalhador brasileiro, né, Dirceu? Pela vida, né? Pela vida, né? É apaixonante. Fazer segurança do trabalho é apaixonante. Está ótimo, então. Então, meus amigos, muito obrigado por estarem conosco aqui, né? E mais essa oportunidade. E nós convidamos vocês para, daqui a 48 horas, avisar os seus... Aliás, 24 horas, avisar seus amigos...
para ver esse programa no YouTube, tá certo? E acompanhe nossas redes sociais, vocês vão ficando sempre por dentro aí dos nossos programas, dos nossos temas, né? E, sem dúvida alguma, estaremos com vocês na próxima segunda-feira, às 18 horas, com mais um Missão Educar. Até lá!